A band of marauders evade capture by hiding away in a forest that is rumored to be haunted. I have heard that Sir Peleas was seen around the woods in pursuit of the brigands. Good old Peleas, protector of the downtrodden. He has never cared about fame. We must deal with these brigands, and I need knights for my round table. So this looks like an opportunity to kill two birds with one stone. E aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de King Arthur Knight's Tale. Dessa vez a gente vai fazer uma missão meio ferrada aqui, hein? A gente vai com o Sir Hector, que tá full HP, vai com o Sir Tristão, que é novo personagem, e vai com o Sir Balan. Mano, eu não sei o que fazer, cara. A gente só tem eles três, a missão é nível 4, tem dois nível 5 e um nível 4. E a gente vai liberar um herói recrutável aqui, né? Pode aumentar nosso grupo pra 4 pessoas. Vamos lá, vai. Vai ter zumbi e bandido aqui. Simbora. You fools! Don't enter the woods. The tomb shall not be disturbed. Ô louco. Que a dama do lago falou pra gente? Stay back, rascals. We want no trouble. Let us leave. Why would I? You showed no mercy for the innocent. If you want to play it this way, so be it. There are more of us. Caramba! Esse é o Sir Peleas. I'm wounded. We survived worse, brother. Bate. A música tá baixa, peraí. Vou aumentar um pouquinho. Aí, melhorou. Tá, vamos lá, Sir Balan. Que é isso aqui, mano? Imune a mais um ataque. Ah, pode crer. Ele tá bufado. Morre. Arqueiro não vai morrer, né? Eu posso colocar ele pra sangrar. Tá, vamos fazer o seguinte. Joga esse aqui. Dá slow. Você não, carai. For king and country. Pula aqui. Bate nesse cara. O veneno vai finalizar ele no próximo turno. Se eu andar, eu vou apanhar. Vamos vir pra cá. Eu fiquei imune a um ataque de oportunidade. Vamos passar. Morreu. Veneno e sangramento. Ah, mano, o Sir Peleas, ele é... ele é um suporte, cara. Que legal. Ele bufa os aliados. Bom, vamos andar com calma aqui pra gente não morrer. Mata esse cara aqui. Pegar pra frente. Bate. O Sir Tristão envenena. Ele é muito forte, mano. Contra humano, contra bandido, contra personagem vivo, né? Que não é zumbi. Vamos vir pra perto desse cara aqui. Blessings. Dá sangramento nele. E deixa eu ver quanto dano da praga sangrenta. Causa menos... ah, ele causa menos dano também. Não é apenas... é isso que faz a praga sangrenta. Ele também vai dar menos dano. Vambora, vamos cercar ele e matar ele. Morreu. Thank you, Knights of Camelot. O nobre Sir Peleas, o que você está fazendo aqui? I'm trying to stop these idiots from releasing the curse in this forest. Que maldição é essa? Lady Violet's tomb is cursed. We can't let them disturb her peace, or death will come for everyone. Acabando com eles? They were thieves and murderers. Eles estavam fugindo.
Only because they are terrified of the curse. Ah. Tem mais bandidos no bosque? Oh yes, there are, with their leader. Anselm is his name. A cunning piece of work. Real smart. Esperto em que sentido? His camp is deep in the woods. He is familiar with the curse and knows that fear keeps everyone away. Além desse Anselm e dos homens dele. He is a fearless bastard. In his carelessness, he will awaken the curse. I can feel it. Muito bem, por que não entramos na floresta? Wait, wait. There is foul witchery in these woods. Are you sure you want to enter? Como é, Sir Pelas? Tem medo de magia? I am not afraid of dying, but becoming one of those lost ones is a fate worse than death. Se for verdade, mais um motivo para ir. I have a bad feeling about this, but you are right. We must kill the brigands before they unleash the curse. É assim que se fala. Aê, mano. Sir Peleas entrou no grupo. Agora a gente tem uma party completa. Tem um tanque suporte, que é ele. Tem um machadão de duas mãos, um mago e o assassino. Aí sim, mano. Esse jogo tá rodando uma boa. Estranho. Era pra esse jogo tá travando meu PC. O que é isso aqui? Não consigo interagir. Devilry, this is what I feared. These idiots disturb the dead. Ah, tem morto-vivo aqui. Nossa. The dead are upon us. Save me and I swear I'll help you. Ok. Se a gente manter esse cara vivo, ele ajuda. Zumbi. Mais zumbi. Mais zumbi, mais zumbi, mais inimigo. Eita. Tá, vamos lá. Ready to fight. O que o Sr. Peleas faz? Guarda, o herói consome todo o PA restante para preparar uma única vigilante que pode ser adequada em qualquer direção. Além disso, o herói e seus aliados até dois casos de distância ganha armadura. Olha. Isso é bom, hein? Isso é tipo deveras bom, essa habilidade. Vamos usar a postura defensiva. E vamos, tipo, só passar o turno aqui. Vamos deixar que o inimigo venha pra cima da gente. Mata aqui. E... tá slow nesse aqui, escudeiro. Porque ele fura a armadura. O escudeiro fura a armadura. É bom que ele não chegue perto. Eu vou colocar a armadilha aqui, por caso de alguém vir por aqui. Vou ativar o invisibilidade do Tristão e vou vir pra cá. Pronto. Próximo turno eu vou arregaçar quem passar por aqui. Vamos só passar. Ah, filho da puta. Tem um arqueiro bem ali, mano. São quatro ondas de inimigos. Caramba, a quantidade de morto-vivo. Tá, vamos lá. Esse aqui tá morrendo, então eu bato nele. Boa, Tristão. GG. Hit kill. Matar. Que mais? The Lord is my witness. Hit kill naquele range de ali. Senão ele vai só atropelar a gente. Vamos vir pra cá. Andar. Vamos andar, vai. Por que não? E vamos colocar o Sir Peleas aqui pra... pra dar aquele suporte aqui. Tomar os dano no lugar dos aliados, né? Não mata ele, não. Caramba, quase que ele chegou no cara. Caramba, Tristão, apanhou, hein? Mais inimigo. Vamos lá. Ready. I fight for honor. Meu Deus do céu, não morreu. Tá, é o seguinte. For king and country. Mata aqui.
Vem pra cá. Boa, Tristão. Seguinte, cara. Eu não vou ficar apanhando aqui, não. Eu desvio de um golpe de oportunidade. Eu vou pra cima dos arqueiros, dos caras ali. Pula. Eu vou vir pra cá, mano. Pra cima desses arqueiros aqui. Talvez eu consiga matá-los. Blessings. Ah, eu tenho que proteger esse cara aqui, né? Esse arqueiro não vai poder ficar aqui apanhando, né? Foda que ele vai apanhar. Se ele não atirar nesse cara aqui, ele vai simplesmente morrer. Caramba, mano. Estamos no impasse mexicano aqui. Tá. Vou só passar o turno. Ah lá, eles estão focando ele, cara. I suffered a light wound. We survived worse, brother. Let his best shots come. Nossa, ele vai morrer. Ele não morreu, cara. O esqueletão só andou. Meu Deus, ele tá atirando no errado. I fight for honor. Make up your mind. Ele tá atirando no errado, cara. For king and country. Como é que pode ser tão estúpido assim, jogo? Eu vou ter que andar pra cá pra acertar ele. Apanhar no processo. Meu Deus, eu não acerto o grandão aqui. Ah, eu não acerto o grandão, cara. Vai morrer esse idiota aqui. Ele vai morrer? Ele dá de 7 a 10, ele tem tipo... Esse cara tá morto. Que jogo, hein? Ai. Tá, vamos lá. Awaiting your command. Como assim? Imune a mais ataques oportunos nesse turno? Eu tô imune a ataque oportuno. Por que que eu não consigo andar? Vou bater nesse inimigo aqui. Ready to fight. Ah, beleza, esquivei. Então eu realmente estava imune a um ataque oportuno. Não era coisa da minha cabeça, não. Ah, deixa aquele cara merda ali morrer. O que se foda ele. Vamos acelerar pra gente não ver o massacre. Shake it off. For the round table. I'm still breathing. Meu Deus do céu, cara. I am here to serve. Que massacre, cara. Vamos usar a poção que a gente recupera tudo aqui. What are we waiting for? Your Highness. Your command? None shall stand against me. Beleza, bateu nas costas dele. Vamos vir pra cá. Seguinte, armadura. Tamo vivo ainda. Não deu tudo errado ainda não. Tá HK nesse fortão. Cara, tamo vivo ainda. Tamo vivo. Vamos avançar pra cá, invisível. Pra eu poder bater os outros caras ali, mano. É o jeito.
Vem pra cá, pra perto, pra poder acertar magia. Pera aí. Vamos usar a poção? Pronto. Pra gente não se ferrar. Hang in there. Is this the end? You will make it. Don't you worry. Just a light injury. I took a hit. Blessings. Acaba com esse cara aqui. Ready to fight. Só inimigo escroto que tem aqui, galera. Vamos vir aqui. Pronto, se ferrou. For king and country. Your command? Vou poder dar um ataque só aqui, né? É melhor matar esse aqui. Pra eu não ser atacado pelas costas. Ganhar 40% de armadura é bom também. Pronto, armadura pra caramba. Vou apanhar que nem uma cadela. Próximo turno, mas é o que eu vou precisar fazer. Pra não morrer aqui. Bater nesse aqui, não sei se vale a pena. Vou bater, vai. Arrancar o escudo dele. Pronto, encher um pouquinho de vida. Your orders? Morreu. Morreu todo mundo. Bater nesse desgraçado. Tamo vivo ainda, galera. Não sei como, mas a gente tá vivo ainda. What are we waiting for? Tá, vem você pra cá, velho. Usa poção. Your orders? Pra cá. Usa a habilidade de guarda. Deu armadura pra todo mundo. Awaiting your command. Cristão, vem pra cá. Eu vou ter que finalizar esse balestreiro aqui, porque eu não vou conseguir apenas encerrar a missão, né? Vou diminuir o dano dele. Esse grandão aqui vai levantar. Cara, ele é imune. Droga, ele é imune. É foda. Infelizmente o grandão levantou. Caramba, que luta fodida essa, cara. Mano. Tá, vambora. I am ready. A falta que não faz um terceiro personagem. Pronto, morreu. Make up your mind. Vem pra cá. I am here to serve. Eu vou jogar uma armadilha bem aqui. Tomara que ele ataque o nosso mago, né? Atacar o nosso mago. A gente tem uma vantagem. For king and country. For Avalon. Cara, tamo vivo. Nem vida a gente perdeu. Vamos só passar agora. Just a light injury. I am about to go down. Blessings. Awaiting your command. Ah, não matou. Droga. Power and glory. Beleza. Your orders. I fight for honor. Vamos à armadura.
Cara, isso aqui é foda, galera. Essa missão tá foda, mano. Tá, vamos só passar aqui. Vamos vir pra cá pra gente matar aquele arqueiro ali. O Tristão vai conseguir finalizar o cara no chão. The Lord is my witness. Morreu. I fight for honor. For honor. Porrada. Esse aqui vai ter que matar aqui. O mago vai ter que matar do outro lado. Dá slow nele pra ele não correr. Nunca se sabe. Esperar a armadura para não morrer. Toma. Vou vir direto para cá. Quase que deu merda aqui, hein? Serector, mata esse aqui. E vai ficar faltando um inimigo só. Meu Deus, galera. Missão ferrada essa daqui. Quer dizer, não que essa tenha sido a missão, né? Ainda tem mais coisa. Essa foi uma batalha ferrada. I am here to serve. Nas costas não tem como bater. Cadê o Serector? Eu vou ter que exterminar esse. Tá caído. Um desgraçado vai levantar e vai dar dano na gente. E o Serpella já tá morrendo já, né? Cara, que missão ferrada essa daqui. Ready to fight. Stood our ground proudly. Missão fodida, mano. Ah, vamos na fogueira, né? Era a vida. Look. Ó, tem um baú aqui. A prize for the blood and sweat. O arqueiro que tava lutando com a gente no começo morreu, né? Já era. Tem nenhuma interação com ele, só morreu. There is something ahead of us. Ready your arms. Ah, meu Deus do céu, vamos ter que lutar de novo, cara. Spare us. We are simple woodcutters. Lenhador com arma e armadura. How else should we defend ourselves from the dead? Cara, vai embora. É óbvio que eles não são lenhadores, mas tipo, vai embora, tá ligado? Vaza daqui, irmão. Não quero brigar com eles, não. Prefiro recuperar a vida. Eles levam o loot, mas a gente fica com a vida cheia. Lenhadores. Os caras tudo com armadura e com espada, mano. I don't like this. We must be close to Lady Violet's tomb. Nunca ouvi falar dessa tal Lady Violet. No one dares to talk about her. She was a monster already in her life. O que ela fez? Terrible and violent acts. She even had her knights buried along with her to grant her protection in the afterlife. Caramba! Sir Pelas, o protetor dos fracos e oprimidos, tem medo de superstições. Blissful ignorance. This is Avalon. It is not superstitious to be careful where you can truly lose your soul. Chega desse papo supersticioso. Prossiga. Então, mano. Como ali é, pra, ali é o chefão, vamos vir pra cá. Vamos vir pra cima. Vamos ver o que, que tem pra cá. Olha os bandidos lutando. The brigands are fighting the dead. They are paying the price of idiocy and blood.
Nossa senhora. Tem que matar os arqueiros inimigos. Os arqueiros inimigos são perigosos. This could be the perfect opportunity to decimate both parties. É, dizimar os dois lados, mas a gente tem que exterminar os arqueiros inimigos primeiro, né? Vim pra cá com você. Aquela ruxada. Mata camponês. Mata inimigo. Inimigo fraco a gente só extermina. Nossa, tem arqueiro lá embaixo. Ah, o Tristão eu vou usar pra matar, cara. Tristão vai ser usado pra matar inimigo longe. Torpelas vem pro meio aqui. E é isso, mano. Os bandidos estão tomando uma surra, cara. See? This is what happens when you disturb the restless dead. What? Vamos manter os bandidos vivos mais um tempo e ver se muda alguma coisa. Upar armadura neles. Vou vir pra cá pra frente. Andou perto de mim, morreu. Boa. Vamos manter os arqueiros inimigos vivos para eles ajudarem. Foul devilry. We shouldn't have come here. Armadura. Pra gente não tomar porrada e morrer também. Caramba. No mercy for the wicked. Acerta aqui. Tá slow. Manter o inimigo. Eu devia ter dado slow antes, cara. Eu sou muito burro, cara. I am ready. Esquecendo que o personagem reduz o dano que o cara. Aumenta o dano que o cara toma. Beleza, conseguimos. Vou mandar até aqui, né? Seguinte, bate aqui, eu bate aqui. Batendo grandão aqui. Cavaleiro perdido. Depois a gente finaliza todo mundo na porrada. Vamos vir pra cá pra gente tancar o arqueiro e o outro cara aqui. Ah, você atirou em mim, cara. Meu Deus do céu. I am hit. O cara resolveu atirar em mim, velho. Fight. We cannot let them turn us into these things. For king and country. Make up your mind. Tá, tá. I fight for honor. Vamos bater nesse cara aqui, mano. Engraçado. A ira. Boa. Boa, Tristão. Just a flesh wound. You are still standing. Your command? The Lord is my witness. For king and country. Caramba, mano. É muita vida que a gente perdeu nessa.
essa brincadeira aqui. Ah, esse aqui vai levantar, vou ter que matar ele. Olha a merda. Tristão consegue matar ele? Acho que o Tristão não consegue matar ele. Se ele conseguir. Foda. O cara resolveu me atacar, mano. Que droga. A seu serviço, meu senhor. Sinners shall bleed. Caramba, mano, a gente tá tudo ferrado. We fought with honor, brothers. Recuperar a vida de novo. Everyone slept well? Recuperar a vida de novo. Tomar poção. What do we have here? These brigands thought themselves so clever, hiding where no one dares to enter, and they couldn't resist the urge to disturb the tombs. Cripta abandonada. A gente mexe aqui ou não? Um lugar de descanso profanado para os caídos. O que esconderá? Tesouros ou fim terrível? Cara, não vou mexer não. Deixa os mortos descansarem. É melhor assim. Se eu tivesse com a vida cheia, eu abria todas as criptas e pegava tudo. Mas é melhor deixar os mortos descansarem, não vou pegar nada não. Can you feel the cold? This is the icy grip of hell trying to suffocate us. Os criminosos. They've set a trap. Os criminosos fizeram uma armadilha pra gente, pensei que eles iam morrer. Visitors, I was expecting the living dead, not some wandering knights. Doesn't matter. We can kill you too if we must. Your plan has failed. Caramba! O cara... o cara simplesmente foi lá e deu uma porradona nas costas do... Vamos bufar a armadura aqui. Tá, bufa a armadura. Tem que matar os rangers, né? Ah, vou matar esse aqui. Próximo turno eu mato aquele que tá lá mais longe. Vamos vir pra cá pro lado. Armadilha detectada. Olha só. Tem armadilha, né? Tá, próximo turno eu mato esse cara aqui. Vamos bufar armadura pra todo mundo. E aquela história, né? Reza pra não morrer. Uai. Um ataque... Meu ataque não pegou nele? Estranho, meu ataque não pegou nele. Mata esse aqui que tá de costas pra mim. Mata esse aqui. At your service, my lord. Por que meu ataque não pegou nele? Esquisito. Sangrando. I fight for honor. Ah. The Lord is my witness. Bate. Próximo turno eu mato o desgraçado. I am here to serve. Ué, não tem como atacar? Droga, cara. Eu não acredito, velho. Ah, filho da puta. Como é que pode, cara? Ah, mano. Meu Deus do céu, velho. Scum! No honor. Ready. Melhor atacar aquele cara, velho.
Vê se mata ele de uma vez. Your Highness. Morreu aqui. Passar pra cá. Vamos vir pra cá. Armadilha. Ah, ele tá cheio de armadilha aqui, cara. Vamos pular pra cima do cara. Próximo turno a gente mata ele. Se vier por aqui, eu vou tomar armadilha. For Avalon. Ele reduziu meu dano, esse desgraçado. Poção não vai adiantar. Filho da mãe, reduziu meu dano. Vamos bater, então. Vira pra cá pra não tomar ataque de oportunidade. Beleza. Ufa, armadura em todo mundo. Morre. Corre aqui. Tá, Slorum desgraçado. Pra ele não correr da gente. Vem pra cá, bate. Pronto. Tristão é muito forte, cara. Caralho, eu pisei na armadilha? Porra! É a minha própria armadilha, provavelmente. For Avalon. Toma, morreu. This was quite something. A desecrated tomb. Vile bandits, sword fights, and a cursed forest. Isso é rotina para os cavaleiros da Távola Redonda. Gostaria de ver mais? I had my share of adventures, and this was remarkable. I'm tempted. Precisamos de bons cavaleiros em Camelot. You know, why not? I will join you. Aê! Você não vai se arrepender. Pera, acabou a missão? Acabou a missão? Não, não acredito que acabou a missão. A prize for the blood and sweat. Não. Acabou a missão, cara. Vamos procurar. Vamos ver se não tem mais objetivo pra ser cumprido. Com certeza tem objetivo pra gente cumprir. Foi só isso? Purificar o túmulo da lei de alguma coisa? Agora, aqui vai ter objetivo pra cumprir. Show us a sign, Lord. Ó. Proficiência, recupera armadura. Recuperar do Sr. Peleas. Pronto. Pra ele conseguir tankar a próxima luta, se tiver chefão. This may serve a higher purpose. Tinha uma luta aqui. Contra essa tal Lady. Vamos lutar super defensivo aqui, galera. Sr. Bala, vem pra cá. Sr. Hector, dá slow desse bicho aqui. I am here to serve. Tá, você, Sr. Peleas, bufa armadura. Cara, você vem pra cá, mano. Moral. Eu tenho que matar os esqueletinhos. Eu vou ter que usar o Tristão pra essa tarefa. A única tarefa dele vai ser matar os esqueletinhos. Vai lá, Tristão. Não seja revelado. E vambora. Give me an enemy of flesh and blood, and I will fight them anytime. But I hate magic. Perfeito, mano. Conseguimos ficar de costas pro balestreiro. Pronto, maravilha. Passa o turno. Próximo turno a gente vai andando e acaba com todo mundo. Armadura. E fica aqui, porque se a gente andar, a gente morre.
Eu vim pra cá. Nem atacar eu consigo. Erraram tanto a gente que eu nem atacar consigo. O grito dela removeu todo o PA do grupo. Pra cá com o Sir Hector. E andar a gente não vai conseguir atacar. Não vai conseguir fazer nada. I am still breathing. Keep fighting. Tá, vamos lá. Awaiting your command. Pula pra cá. Fica invisível de novo. E vem pra cá. A gente ataca. Não, não foi revelado, não. Nossa, por um segundo eu achei que ele tivesse sido revelado. Morre. Power and glory. At your service, my lord. Make up your mind. Eu vou. Cara, eu vou matar esse cara aqui. We survived worse, brother. Mata. Make up your mind. Seguinte. Bate, bufa todo mundo, empurra, próximo turno mata esse cara aqui, deixa eu dar slow nesse. A gente tá safe aqui. I am ready. Vamos correr pra cá. Próximo turno eu venho pra cá e mato esse desgraçado aqui. Cara, eu acho que eu vou... que eu vim pra cá, mano. Pra eles virem pra cá junto. On the round table. Sinners shall bleed. For king and country. Esse grito seu. A Banshee nojenta. Esse grito fudeu. No mercy for the wicked. Esse grito fudeu tudo. Eu não vou conseguir atacar. Eu vou ter que correr. Eu não vou conseguir atacar. É da puta, velho. O grito dela fodeu tudo. Your Highness. Vamos atacar esse cara aqui. Pronto. Cara, que raiva, mano, que esse grito dela deu. At your service, my lord. Ei, que fodeu. Esse aqui vai levantar, esse aqui vai levantar. Caralho. I fight for honor. Ah, beleza. Não morreu. Olha essa merda. Ready. Eles não vão morrer, esses inimigos aqui. Your orders. Your command. Tá, eu vou vir pra cá pro meio e vou me buffar. Sacrifica o Sir... Sir Balan. Bate nesse cara aqui. Your command. E bate nesse. Sério, deu ataque de oportunidade? Droga. Bate aqui nesse bicho aqui. Tá bom. Fica invisível. Bater nela sozinho. Reforço de dano. Ela tem carapaça de pedra. Acho que bater nela sozinho não é uma boa ideia. Eu vou ajudar. Vou ajudar com o meu. Com o Tristão. Vambora. Vai, não dá pra andar até ali não? Só até aqui que dá pra andar. Vambora, Tristão. Keep fighting. I am about to go down. Shake it off. Sinners shall bleed. At your service, my lord. Ready. Your orders? Cara, que merda, velho. Vamos vir pra cá. Será que vai morrer alguém, mano?
Vamos à poção. Your command. Mais armadura. Homem pra cá. Vamos matar esse aqui. Meu Deus do céu. Oh shit. Vou vir pra cá. Vamos rezar agora. Hang in there. Ah, mano, bateram nele. At your service, my lord. Ready to fight. Não! Aê, esquivou. Caramba. I fight for honor. Sinner shall bleed. Cara, eu vou atacar ela. Ela vai... Ela tá imune aos próximos dois ataques. Mas é melhor tirar logo esse escudinho dela. Pra poder prejudicar ela de uma vez. Tá de perto desse grandão. Sério que o grito dela pegou... nos dois, cara. Aí é sacanagem. Tá, vamos rushar nela. Todo mundo. Pronto, demos vulnerabilidade na desgraçada. Nesse turno a gente não tem ponto, mas no próximo tem. Bufa armadura. Vai ter uma hora que ela não vai ter pra onde ir mais. Vou vir pra cá. Ready to fight. Ela pode chamar mais mortos-vivos aqui. Vou jogar a armadilha aqui. O negócio é matar ela, mano. Vamos vir pra cá. Se a gente matar ela, a luta acaba. Pronto. Blessings. Toma. Nossa, ela toma muito dano. I fight for honor. Zumbi aqui é fraco. Your Highness. Sir Balan. Sir Balan não pode morrer, cara. Eu vou ficar aqui, mas ele... Uma porrada que ele toma, ele morre. Mas vambora. Não morre não, Sir Balan. Você fez isso. Você deu o grito. At your service, my lord. Desgraçada, cara. Awaiting your command. Tá, eu acho que consigo matar ela. Nossa, eu consegui. Caramba, que desgraçada. Ah, que missão fodida, galera. Que missão da mais difícil essa daqui, hein? I fight for honor. Acho que acabou. Não tem mais inimigo nascendo, né? Não vai ter inimigo no próximo turno, não. Ah, bufa armadura em todo mundo. Dá o ataque de oportunidade quem passar aqui. Vem cá, Tristão também. A mesma coisa. Caramba! We stood our ground proudly. Poeira de relíquia. Que é isso que a gente ganhou? Bom, vambora, vamos ver. Beleza, ganhamos um item mais ou menos de arcanista, armadura mais ou menos, um cajado que talvez seja bom, um ferreiro misterioso, olha só. Um misterioso ferreiro visitou minha corte oferecendo tesouros de valor inestimável dos Tuata, Dedanan,
Ele parecia um aspirante a bobo da corte no início, mas uma análise mais detalhada mostrou que seus itens eram mesmo notáveis. O estranho não é muito falante, pois apenas se esconde sob seu manto escuro em silêncio. É caro isso, mano. E rejeita até mesmo uma taça de vinho. Ele oferece um item apenas um de sua coleção, que é altamente incomum, até mesmo desrespeitoso vindo de um mercador errante. Não, eu vou rejeitar. Não quero não. Vai embora. Vai embora, que eu não quero não. Pera, indisponível para missão devido ao traço de herói. Caramba, mano. O Sir Peleas só luta se ele tiver full HP. Beleza. Caramba. Ele só luta se ele tiver... Então vamos colocar ele pra se recuperar, então. Recuperar rápido. Esse vai custar caro, mas... quem mais se machucou bastante aqui? O Sir Balan vai na próxima... O Sir Balan precisa se recuperar. Quem mais vai se recuperar na catedral aqui? Vamos colocar o Sir Hector. Tadinho, mano. Ele tá com muito pouca vida. A gente não vai poder levar ele, né? Vamos pagar um dinheirão, vai. Pronto, depois de uma missão ele se recupera inteiro. Caramba, mano. O Sir Hector tá, tipo, muito machucado. Vamos no mercador aqui. Ver o cajado que ele usa. Vou vender. A armadura aqui, deixa eu ver se é boa. Ruim. Anel. Mais dano em duelo. Isso é bom não, mano. PA quando ileso. É ruim. Esse crâniozinho faz. Pegar isso aqui, vai. Vou vender, foda-se. Tipo, tudo item ruim, mano. A gente não pôde fazer a missão direito, a gente não conseguiu item bom. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui. Essa foi a missão da... bandidos e dos mortos-vivos. E caramba, que missão difícil, hein? A gente se vê no próximo vídeo. Falou.